Olá pessoal, tudo bem? Em 1880 nasceu Bailey. Ela nasceu em Manchester, lá na Inglaterra, uma família de classe média cristã. Vai dizer o seguinte: eu tive uma infância muito infeliz, muito solitária, e por três vezes tentei dar cabo da minha, da minha vida. Ela desde criancinha foi muito preocupada nos ter, nos, ter, no, nos temas religiosos: do espiritualismo, é, dos seres que habitam ali o, o, imaginário, o imaginário religioso. Claro, no início, uma preocupação muito grande com o imaginário religioso cristão. Começo do século 20 ela estava com 22 anos. Então ela decide ir evangelizar lá na Índia. Então, jovenzinha parte para a Índia para pregar o cristianismo. Chegando lá, vai conhecer um sacerdote anglicano, vai se casar com ele, vai ter três filhos com ele, e depois eles vão se mudar lá para os Estados Unidos da América. Ela já não aguentava mais o marido e já não aguentava mais o cristianismo. O que interessava para ela agora era o espiritualismo, o ocultismo, o orientalismo, isso que estava fazendo a cabeça dela. Então ela queria pôr um fim no casamento e queria pôr um fim na sua interpretação, digamos mais dogmática, do cristianismo. Então ela termina o casamento com o, o, o marido... e começa, claro... a se encantar com a teosofia... com a teosofia... ela vai até a sede da sociedade teosófica... chegando lá ela encontra o retrato de um sujeito barbudo... ela pergunta... quem que é esse cara aí? aí ele fala... é o mestre Kutumi... é o mestre Mas ela fala... mas já vi esse sujeito quando eu tinha 15 anos... Esse sujeito apareceu para mim. Eu jurava que era Jesus Cristo. Claro. Na época ela estava marcada pelo imaginário cristão. Então, viu Jesus Cristo. Mas quando ela olhou aquele barbudinho ali, ela falou: esse foi o cara que eu vi, é o mestre Cutume. Então ela começa então a absorver a simbologia lá da teosofia. Aquele sujeito que ela viu quando tinha 15 anos não era Jesus... mas sim o Mestre o mestre Coutinho. Ela entra para a teosofia e se torna editora... Do, da revista teosófica O Mensageiro. Então ela está bem próxima ali. Acontece que a sociedade teosófica... na época estava numa luta desgraçada... numa briga intestina muito grande coronel Alcout havia morrido, que era o presidente da sociedade teosófica, e quem assumiu o controle ali da, da organização foi a Anne Bessant. E a Anne Bessant era. ela gostava muito de pompa, de ostentação. Então, muita gente estava descontente com ela. Entre esses descontentes, a Alice Bailey. A Alice Bailey vai conhecer um sujeito, Foster. Bailey, que é o cara que vai dar o nome para ela, que era um místico, um ocultista e um teósofo. E maçom também, grau 33 da maçonaria. Era um cara super, super envolvido é, com esses temas do oculto. Então, ela largou o sacerdote anglicano de lado, que pertencia à sua fase cristã, e agora, na sua fase ocultista, claro, ela vai arrumar o um marido. O marido ocultista também, eles vão ser grandes parceiros. E ela começa então a escrever seu primeiro livro, Iniciação Humana e Solar. A Anne Bessa não está gostando muito das ideias, das ideias da Alice Bailey. Elas estão em choque ali. E nem a Alice Bailey está simpatizando com a Anne Bessa. O pau está meio que quebrando entre as duas ali. Né? E claro, a rainha da Cocada Preta é a Anne Bessatter. Ela que está no comando da sociedade teosófica. Então a Alice Bailey fala: putz, eu tenho que criar um fato novo. Eu tenho que arrumar algo que dê mais legitimidade ao meu discurso, à minha fala, aos meus livros, às minhas obras. Né? Algo que. Valorize, ao que dê credibilidade aquilo que eu estou falando. E nada melhor do que um Mahatma para isso. Os dois Mahatmas mais célebres criados pela Madame Blavatsky é o mestre Moria e o mestre Kutum. Mas há um outro também, que é o Dekar de ku Esse também teve um papel importante. Ele é menos falado, menos conhecido. Então a Alice Bailey vai fazer o seguinte: tipo, né? eu vou trazer esse cara para para ribalta, eu vou trazer ele aqui para o, o centro do, do palco. aqui E ele que vai ser esse algo mais que está faltando para me dar legitimidade e credibilidade e me poder fazer enfrentar melhor a Anne Bessa, a toda poderosa lá. E ela começa a espalhar o seguinte: olha, estou batendo papo com o Dijalcu. está me aparecendo. É ele que está me orientando nos livros. Eu estou escrevendo sobre a inspiração dele. A Anne Bessa fica pistola com ela fala, conversa. Isso aí não é verdade, papapai, pai, quebra o pau ali com ela. E ela não dá bola, ela continua e ela vai manter, termina por manter uma parceria com o Djalucu, Durei 30 anos, é, uma, durou mais que muitos casamentos, né? 30 anos ali os dois, mas escrevem 24 livros em parceria, é, 24 livros em parceria. Inicialmente ela está publicando os, os, os capítulos iniciais do seu primeiro livro, Iniciação é, Humana e Solar, lá. E a Anne Bessa manda parar. Tira. Ela, a Alice Bailey era a editora da revista. Manda parar e dá um jeito dos dois serem expulsos da sociedade teosófica. Né? Ou eles saírem espontaneamente da sociedade teosófica, mas por pressão da Anne Bessa. E ele sai, o pau tá quebrando. Então não resta outro caminho a ele, senão. Fundar uma sociedade que vai acabar sendo concorrente da sociedade teosófica. Acontece que a na sociedade teosófica, como qualquer outra sociedade humana, né, aparentemente você olhando de fora, tudo maravilha, tudo harmonia, tudo paz e amor, né, tudo gratidão, tudo coraçãozinho. Agora, por dentro, a briga pelo poder é feroz. A briga pelo poder é violenta. Né? Então, pessoa olhando por fora, um trata muito bem o outro, elogias e tal e tudo. E essas lutas não aparecem para a maioria das pessoas que estão do lado de fora. As aparências são mantidas, claro, em prol da, da organização, né? porque se essas esses conflitos vêm à tona, isso enfraquece a organização, enfraquecendo a organização termina por enfraquecer todos que lá, que lá estão. E ninguém quer ficar fraquinho, todo mundo quer ficar forte. Então a grande jogada da Alice foi trazer esse Mahatma criado pela Helena Blavatsky lá em A Doutrina Secreta, trazer ele para o palco trazer ele para o centro, centro, né? E utilizá-lo para legitimar e dar credibilidade aos seus escritos. O que parece que deu bastante certo. Mas esse assunto, esse tema nós vamos continuar no próximo vídeo. Até lá, pessoal.